A MET tem como objetivo conectar ideias e conhecimentos a pessoas e empresas. A principal atividade da MET são os serviços de advisory e aconselhamento a empresas. Você pode estar precisando de um advisor se sua empresa não tem experiência anterior no desenvolvimento de bairros planejados, multipropriedade, complexos imobiliários turísticos, loteamentos e hotelaria. O advisor é um conselheiro da confiança do empresário, que está ao seu lado para trocar ideias, discutir decisões e aconselhá-lo com base na sua experiência, conhecimento e rede de relacionamento. O principal objetivo do advisor é reduzir a curva e o custo de aprendizado da empresa e fazer com que ela não cometa os mesmos erros cometidos por quem já veio antes. Pense no serviço de advisory como se fosse um aluguel de um sócio experiente, um conselheiro executivo, com o qual você poderá trocar ideias e tomar decisões. A MET também atua no planejamento e direcionamento estratégico de empresas e participação em conselhos de administração. Ficou interessado? Acesse www.matx.com.br. Olá, meu nome é Felipe Cavalcante e este é o podcast Além da Curva. Uma realização da DIP Brasil e da MET Academy. Aqui eu coloco em prática a minha paixão por difundir conhecimento e ajudar as pessoas e empresas. E você terá um encontro marcado com as lideranças e empreendedores que estão fazendo a diferença nos setores imobiliário e turístico do Brasil. Você já conhece a DIP Brasil? A DIP é a entidade de atuação nacional nos segmentos de comunidades planejadas, loteamentos, desenvolvimento urbano, multipropriedade, timesharing e investimentos imobiliários. Nosso foco é a capacitação do mercado e a geração de negócios para nossos associados. Acesse o site www.adip.com.br e conheça nossos conteúdos, eventos, cursos e missões técnicas. Junte-se a nós, aumente seu network e faça grandes negócios. A MET traz para o Brasil um novo conceito de união entre conteúdo de qualidade e geração de negócios. Temos uma ampla gama de soluções para o fundo imobiliário, fruto de uma sólida rede de relacionamento com os principais gestores de recursos do Brasil. Se você precisa de recursos para seu empreendimento, fale conosco. Certamente teremos uma solução. Com os serviços de advisory e conselho de administração, as empresas poderão contar com toda a experiência, conhecimento, rede de relacionamento e dedicação pessoal de Felipe Cavalcante para planejar seu crescimento ou para reduzir a curva de aprendizagem nos setores de multipropriedade, timesharing, bairros planejados, loteamentos e complexos imobiliários turísticos. Já os cursos realizados pela MET apresentam assuntos muitas vezes inéditos no Brasil, sempre com viés prático e realizado pelos principais especialistas do país. Com o Advice Club, incentivamos o network e a troca de experiências entre empresários e executivos dentro de um ambiente único de transparência e colaboração entre os participantes. Através do movimento Somos Cidade, a MET está contribuindo para difundir o papel positivo do setor privado no desenvolvimento urbano e a importância de tornar as cidades mais acolhedoras para as pessoas. Com os podcasts Além da Curva e Somos Cidades, a newsletter Fica a Dica e o blog Para Reflexão, reforçamos nossa missão de reunir, simplificar e difundir conhecimento. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Felipe Cavalcante mais uma vez juntos. Hoje a gente vai ouvir um convidado especial, João Viana. Ele é o fundador da Loft, um dos fundadores, e a gente vai entender um pouco mais, conhecer um pouco mais da história dele, da empresa e também de outras iniciativas que ele tem feito aí, que está liderando. João, seja muito bem-vindo. Felipe, obrigado pelo convite, um prazer poder estar aqui conversando com você.
Enfim, com essa turma também que te acompanha aí com frequência, estou animado aí para a nossa conversa. Cara, vamos começar do básico. Como é que surgiu a Loft, assim? Como é que você encontrou seus sócios? Qual era a tese? Se inspirou em Claro. alguém? Como é que foi isso? Vamos lá. A gente, cara, eu entrei no mercado imobiliário meio que por acaso em 2009, quando eu fui comprar um primeiro apartamento em São Paulo. E aí passei por todas as dificuldades que você, enfim, tinha para conseguir encontrar um imóvel, falta de dados, informações descentralizadas e tudo. E aí, depois de ter passado por essa experiência, eu comecei a investir meio que na física mesmo, num modelo de negócio muito simples, que é comprar, reformar e revender apartamentos em bairros consolidados de São Paulo. Comecei a fazer isso de forma serial, até criar um playbook, ver que isso era um negócio mais escalável. E aí, em 2015, eu fundei uma empresa chamada Maison São Paulo, muito focada aqui em bairros consolidados de São Paulo, como Jardins, Itaim, Vila Nova Conceição, fazendo esse modelo, mas já com um time maior, mais consolidado, de comprar, reformar e revender, e aí conseguindo uma escala maior. Em 2000, no final de 2017, eu fui levantar o primeiro fundo imobiliário da Maison, o Fundo Maison São Paulo. E aí, nesse processo, eu fui conversar com muita gente, inclusive o pessoal da Endeavor, eu sou empreendedor lá da rede Endeavor. E nessas conversas, eles me apresentaram algumas pessoas, e duas dessas pessoas foram Florian e o Matt, que são meus cofundadores da Loft, que tinham acabado de vender um business de e-commerce aqui no Brasil. E estavam olhando para o mercado imobiliário, mas eles não tinham nenhum background nesse mercado, não tinham muito conhecimento nesse mercado. Então, um conhece mais de fundraising, o outro mais de tecnologia. E aí foi que eu entrei com um lado de mercado imobiliário nessa tese, que é uma tese que estava escalando muito, no mercado americano, principalmente concentrada em uma empresa chamada Open Door. Então, nesse momento, lá no começo de 2018, a Opendoor já estava fazendo centenas de transações por mês, comprando, reformando e revendendo casas, não apartamentos, porque o mercado americano é um mercado formado por casas mais. E aí a gente, inspirado neles também, a gente foi ter uma série de conversas com o fundo de venture capital do Vale do Silício, e a verdade é que a grande maioria dos fundos estavam olhando para PropTechs e muito interessados nessas teses de iBuyers, que é esse modelo de usar tecnologia para você conseguir escalar esse formato de comprar, reformar e revender num volume de transações maiores. Então, assim que começou, foi um mix aqui entre um formato que a gente fazia numa escala menor, que era a Maison aqui em São Paulo, e olhando muito inspirado por uma empresa que já estava fazendo num volume muito maior, né? A Opendoor hoje costuma ser o maior iBuyer do mundo, quem faz o maior volume de transações aí mensal e anual também. Mas, João, quando a gente ouve falar de startups, quando a gente visualiza, geralmente a palavra escalar está muito atrelada, inclusive, né, startups, scale up, né, na Endeavor, acho que vocês conversam muito sobre isso. Mas a gente não imagina, assim, toda vez que eu tive contato com investidores desse setor, eles sempre falam da importância de escalar fácil, né? E o escalar significa você, né, não ter um back, né? Ou seja, escalar. Em resumo, o seu negócio, né, pelo menos a tese inicial, não é um negócio fácil de escalar, tá? E é um negócio físico, mundo físico, né? Como é que foi isso? Porque geralmente não tem muita hype, né? Não é muito sexy para os investidores esse tipo de negócio. Sim, você tem toda a razão. Foi duro. Escalar esse modelo de negócio é um desafio grande, principalmente no Brasil. Então, você tem algumas formas diferentes de escalar, né, Felipe? Você pode escalar em volume de transações, então você ter uma quantidade de transações maiores acontecendo com tickets menores. Ou você pode escalar num formato de valor, você ir para valores maiores, mas um volume de transações menores.
O segundo, geralmente, é mais fácil quando você está falando do mercado imobiliário, né? É, a tese da Maison era uma tese mais de valor. Então, a gente olhava tickets de acima de 4 milhões de reais em termos de VGV. É, na Loft, para a gente conseguir sair dessa ponta da pirâmide aqui, a gente teve que escalar para outros segmentos também e ir para tickets mais baixos, né? É, mas a questão é que, se é difícil para uma empresa fazer isso, para o consumidor final é mais difícil ainda. Então, o edge de uma empresa de tecnologia, e quando você pensa na jornada inteira de troca de uma casa, né? Então, desde você estar morando num apartamento, você decidir anunciar, descobrir quanto vale seu apartamento, fazer esse anúncio, receber um monte de compradores, ficar anos, às vezes, para vender um apartamento, depois faz uma mudança para um apartamento alugado, porque é muito difícil você casar a venda de um apartamento que você está vendendo há algum tempo com a compra do outro. Essas coisas geralmente descasam, então a pessoa aluga um apartamento no meio do caminho, começa a busca do apartamento para onde ele vai se mudar. Então, esse processo inteiro é um processo que tem muita fricção, né? Então, a proposta de valor de você conseguir ter uma empresa que compre o seu apartamento à vista, numa velocidade de venda muito grande, e que tenha no seu portfólio um outro produto que te atenda e que você consiga fazer só uma mudança, é uma proposta de valor muito grande, né? Então, e quando você faz isso, só que a gente está falando de duas transações ao mesmo tempo, né? E quando a gente quebra esse processo em várias pequenas etapas, a gente percebe que tecnologia tem um papel muito importante. A primeira delas, que é o primeiro passo quando você decide vender o seu apartamento, é quanto vale o apartamento, né? Como é que você precifica esse ativo, né? E um dos grandes problemas do mercado brasileiro, de imóveis em geral, mas no residencial também, é a falta de transparência de preço. Então, como é que é o processo decisório usualmente? Então, o vendedor, ele decide que ele vai vender, a primeira decisão é falar quanto vale o meu apartamento. Ele entra nas plataformas e ele vê os preços de anúncio dos apartamentos relativamente similares ao dele, porque também, como a gente não divulgou o endereço aqui no Brasil, ele vai filtrar ali por bairro e por metragem, mas tem tantos outros fatores que determinam o valor, por exemplo, a idade, né, a vista, o andar, etc. E isso não entra nessa análise muito superficial que ele faz. E aí ele toma ali como regra um preço pedido. Só que a segunda coisa que acontece é que existe uma diferença muito grande entre preço pedido e preço transacionado no Brasil, exatamente por conta dessa falta de transparência. Então, aqui já entra um pedaço grande de tecnologia, de você conseguir ajudar a pessoa a precificar o ativo dela pelo valor certo. E isso faz com que ela ganhe muito tempo, em vez de ela levar anos vendendo o apartamento dela, ela leva meses vendendo o apartamento dela. E isso vale para vários outros processos aqui. Então, desde a parte de análise jurídica e documental, desde a parte da a efetivação da transação em si, de registros, enfim, e toda a parte mais documental aqui também da transação do imóvel, aprovação de financiamento imobiliário e assim por diante. Então, a tecnologia, ela ajuda em várias dessas etapas aqui, mas não é uma bala de prata que resolve tudo, porque é um processo complexo, né? João, você estava falando aí de tudo isso, né? A dificuldade de precificar um imóvel, mas eu estava pensando disso tudo atrelado a você, ao seu modelo de negócio, que é a compra e venda. É, e existe um outro fator, né, que é o mercado estar aquecido ou não. É, para o seu modelo de negócios, ele é um modelo que funciona melhor em mercados de baixa, ou ele também funciona em mercado quando está aquecido? Porque eu imagino que a arbitragem, né, em momentos de alta, ela fica mais difícil de se encontrar boas oportunidades e ter uns spreads bons. Isso é a minha visão de fora, sem entender esse mercado. Faz sentido? Felipe, ela é menos relacionada a momentos de alta ou de baixa.
ele é mais relacionado ao quão líquido é aquele mercado. Então, se você tem um mercado que tem muita transparência, você tem um volume maior de transações. Então, esse modelo de negócio específico da Loft, ele está baseado em ter um take rate pequeno de um volume de transações grande, né? Então, como no final, diferente de uma incorporação, o ciclo é muito curto entre o momento que o apartamento entra no balanço da companhia e que sai, né? Você não tem essa diferença tão grande se o mercado é aquecido ou não, está aquecido ou não. O que faz diferença, que para mim tem muito a ver com o que eu fazia antes na Maison e com o que a gente está fazendo agora na Invisto, que é a empresa de investimento no mercado americano, são os bairros altamente consolidados. Bairros altamente consolidados geralmente são bairros que você tem uma restrição de oferta de forma constante, uma demanda reprimida o tempo inteiro, né? Então você tem uma liquidez muito grande dos ativos que estão aqui dentro, né? Geralmente esse tipo de bairro, e aí eu vou pegar alguns exemplos aqui mais de Rio e São Paulo, como Jardins, Itaim, Vila Nova Conceição, Ipanema, Leblon, são bairros que vivem uma realidade um pouco separada do resto do mercado, né? Porque eles têm essa demanda muito recorrente, muito frequente aqui. Então, nesse tipo de classe de ativo, você tem sempre essa liquidez acontecendo e uma velocidade de vendas grande acontecendo. A arbitragem, ela acontece mais, ela para mim está mais relacionada não ao momento que você está, mas muito a essa microlocalização que você tem e o nível de transparência que você tem no mercado. Então, se você tem um mercado em que você sabe os valores de todas as transações que estão acontecendo, o vendedor ele vai ter acesso a isso e ele vai conseguir tomar uma boa decisão de compra ou de venda. Então, até o que eu uso de referência aqui, comparando um pouco do mercado brasileiro com o americano, o mercado americano é como se fosse a B3. E o mercado brasileiro é como se fosse um mercado de balcão. Então, você tem muito menos dados para você tomar uma decisão. E aí, ele acaba sendo mais arbitrado, né? E isso é algo que a gente na Loft tem, desde o começo, batalhado para ter mais abertura e mais transparência nos dados, né? Hoje, em São Paulo, 100% das transações imobiliárias são públicas e são atualizadas mensalmente. E o mercado já começa a utilizar isso. Então, por exemplo, um corretor, quando ele vai levar um cliente para visitar um apartamento num determinado prédio, ele já tem hoje o histórico de todas as transações que aconteceram nesse prédio nos últimos 5 anos. E isso ajuda ao comprador a balizar o preço daquele imóvel que ele está olhando e ajuda muito o vendedor também a não colocar um preço que esteja fora da realidade, né? Então, isso aqui, nesse movimento, você reduz o espaço para arbitragem e acelera o processo de compra e venda. Perfeito. João, a gente está falando do passado da Loft, a gente está falando do presente ainda, vocês ainda estão focados nesse mercado, e se estiverem assim, vocês têm previsão de expansão, de escalar para outros mercados? Porque assim, o funil é grande, né? Quando esse perfil de bairro que você está falando, né, não é tão. E a própria questão da estrutura, se tem que ter de reforma, etc. e tal, né, é mais complicado. Como é que é? A gente está falando do presente ou do passado da Loft? Ótimo ponto, Felipe. Essa unidade de comprar, reformar e revender, ela sempre para a gente foi considerada um caminho para a gente criar um marketplace. O que é um marketplace? É uma grande plataforma que a gente consiga conectar compradores, vendedores, corretores, imobiliárias debaixo do mesmo guarda-chuva, tá? E por que a gente sempre olhou desse jeito? Porque o modelo do iBuyer é um modelo muito intensivo em capital. Então, você precisa estar sempre levantando capital em novos fundos para você expandir esse formato aqui. Já o modelo do marketplace, ele reduz muito a fricção também para compradores e vendedores, mas ele é muito menos intensivo em capital. Então, a segunda unidade de negócio que a Loft colocou de pé foi o marketplace.
O ponto é que a gente, quando a gente começou a companhia, a gente acreditava que a gente fosse ficar mais tempo operando só com a primeira unidade de negócio para depois abrir um marketplace, mas as coisas acabaram acontecendo mais rápido do que a gente imaginava e a gente antecipou essa segunda unidade de negócio. Então, essa é uma unidade de negócio bastante relevante para a companhia hoje e ela é muito mais escalável, aí voltando para o ponto que você tinha colocado inicialmente. Então, essa unidade opera em várias cidades do Brasil. E aí tem a terceira unidade de negócios que a gente criou também, que está muito vinculada às duas primeiras, que é uma unidade mais de produtos financeiros. E que a gente tem duas grandes marcas aqui dentro. Uma é a Credit Home, que é a empresa que faz originação de financiamento imobiliário. Então, essa iniciativa aqui nasceu porque a gente percebia que as pessoas levavam muito tempo para conseguir aprovar um financiamento imobiliário e acabavam perdendo o negócio. Então, a gente começou a fazer isso internamente, depois a gente comprou algumas empresas e consolidou esse setor aqui. E a outra empresa de produtos financeiros chama-se Credipago, que é uma empresa que a gente comprou do BTG, que faz seguro-fiança para locação residencial, e também é um produto que mudou o jogo, né, no Brasil. É aquele processo de você ter que apresentar um fiador, aprovar a ficha do fiador, você levava semanas, se não meses, para conseguir alugar um apartamento, acabou. Hoje, com a Credit Pago, você consegue, no mesmo dia que você visita o apartamento, você já sai com o contrato assinado, né? Então, isso também reduz muito essa fricção no processo aqui de locação. Então, a Loft hoje, ela é composta por essas três grandes unidades de negócio aqui. Qual é o percentual mais ou menos de cada uma, João? Dentro da Olha, empresa. em volume de transações, a última é a que tem o maior volume de transações, porque imagina que você tem os aluguéis, eles se renovam com uma frequência muito maior, e esse é um modelo que a gente consegue que a gente consegue atuar realmente no Brasil inteiro. Então, debaixo da plataforma da Credipago, a gente atua em muitas cidades, né? Depois vem o marketplace, em que a gente consegue atuar em algumas cidades, mas não com a mesma capilaridade do que a gente atua, no segmento da Credipago. E por último, tem o iBuyer, porque tem uma operação mais local, como você falou, né? Então, de compra, de reforma, de equipe de obra, etc., né? Então, a ordem em volume de negócios nessa sequência aqui. João, qual é a diferença da Loft hoje do Marketplace para o Zap, para o Viva Real? Existe alguma diferença ou eles se assemelham? Tem algumas diferenças importantes, Felipe. Uma é que, como a gente tem uma base de dados muito boa, inclusive do estoque, do inventário, você evita muitos erros que acontecem numa plataforma tradicional. Então, eu vou te dar um exemplo. Às vezes você pega um anúncio numa plataforma tradicional e você vê o mesmo imóvel anunciado 25 vezes. Esse é o maior problema deles, né, João? Com metragens diferentes, preços diferentes, preços de condomínios diferentes, né? Você identifica pela foto que é o mesmo imóvel ali. Então, isso gera uma experiência muito ruim para o consumidor, né? E muitas das vezes, esse imóvel já foi até vendido, né? Verdade. Como a gente tem uma base de dados muito grande, em que a gente levantou todos esses dados a partir de matrículas e tudo de cada imóvel, a gente consegue ser muito preciso nessas informações. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que a gente não faz anúncios repetidos. Então, você tem um anúncio para cada imóvel. Isso também é uma diferença importante para que a experiência do comprador seja uma experiência melhor, né? Então, é muito comum também, às vezes por desatualização de cadastro, mas às vezes também você tem uns anúncios que são isca, né? Você tem lá uma foto de um prédio lindo, com um apartamento lindo, e você liga lá, ele sempre foi vendido. Então, e aí vem a pergunta: ah, esse já foi vendido, mas o que você está procurando, né? E no final, não, aquela empresa não tem o produto que você está buscando. Ela está Verdade. querendo pegar o cliente comprador.
E na experiência, como é que é? É um processo que, em que parte ele é todo digital ou não, analógico? Quanto vocês precisam ainda de corretores analógicos? Visita, como é que é feita a experiência de visita aos apartamentos? Vamos dizer, essa jornada do cliente, o que mais vocês conseguiram melhorar, além da qualificação das informações? Sim. A presença dos corretores, Felipe, isso é um ponto que a gente sempre acreditou. Sim, dado que a mudança para uma casa nova é uma decisão muito importante e que você toma com uma baixa frequência, então as pessoas se mudam poucas vezes por ano, a presença de um corretor ou de uma pessoa que vai te ajudar nessa tomada de decisão é muito importante. Então, a gente não enxerga um modelo de negócios sem uma presença dos corretores. O que a gente faz aqui é criar ferramentas para que a colaboração entre os corretores funcione melhor e para que eles também tenham ferramentas mais eficientes. Um exemplo é essa história. Quando uma pessoa resolve vender o apartamento, como é que era há 5 anos atrás? A pessoa olhava lá, o proprietário olhava lá num portal, via o preço, sei lá, R$1 milhão, ele via um preço anunciado. Aí chamava o corretor para falar, quero vender meu apartamento. E aí o corretor perguntava, mas qual o preço que você pensou? E aí a pessoa fala, R$1 milhão. O corretor fala, não, mas esse preço está muito caro. Aí o proprietário fala, mas por que está caro? Ele fala, porque eu tenho experiência no mercado, mas ele não tem nenhum dado para mostrar, né? E aí o proprietário fala, bom, experiência por experiência, vai o meu preço. Então, eu colocava o preço lá e o corretor tinha que lidar com aquela situação. Ele sabia que aquele imóvel ia ficar lá durante meses sem ser vendido. E aí o que acontece na prática? Passa 3 meses que o imóvel não foi vendido, o proprietário fala, aquele corretor é muito ruim, ele não trouxe nenhum cliente para mim. E ele não pensou que o preço podia estar errado, né? Aí ele chama mais um corretor. Depois mais um corretor e assim por diante, daqui a pouco você tem 25 corretores anunciando o mesmo imóvel. Né? Quando você tem uma ferramenta, por exemplo, para os corretores de precificação, que você tem o histórico de venda do prédio, ele tem os elementos para ajudar o proprietário a tomar uma boa decisão. Então, esse é um dos exemplos aqui de ferramentas para os corretores. Né? O outro é como é que você evita essa duplicidade de inventário. Então, aqui tem um case interessante, a gente fez a aquisição de uma imobiliária em Porto Alegre. E a gente, logo depois que a gente adquiriu essa imobiliária, a gente fez, que era a segunda maior imobiliária de Porto Alegre, a gente fez uma parceria com a maior imobiliária de Porto Alegre. Quando a gente juntou o inventário das duas, e sempre o discurso de cada uma delas individual era não, eu já tenho 80% do inventário que está nesse bairro, não tem mais... Já reviramos tudo, está tudo aqui. A gente falou, tudo bem, vamos fazer o seguinte, se todo mundo já tem 80%, só vai dar uma duplicidade pequena aqui, né? Na verdade, vai ter poucos imóveis que não estão duplicados, né? Quando a gente juntou o inventário das duas, a gente viu que tinha muito imóvel que estava em uma e que não estava em outra. E isso gera muito mais negócio, porque qual que é a dinâmica de um comprador? O comprador ele vai numa imobiliária e ele vê lá o que tem à venda naquela imobiliária. Qual o incentivo dele ir para a próxima? Ele só vai para a próxima se ele acredita que na próxima, que essa primeira não tem um estoque grande o suficiente. Então ele vai ter que encontrar na próxima e assim por diante. Quando você junta o inventário de várias imobiliárias e compartilha entre elas com todos os elementos de interesse, a experiência do comprador e do corretor fica muito melhor. Porque, primeiro, a probabilidade do corretor vender é muito maior, né? Porque o cliente não vai lidar com 20 corretores, vai lidar com menos corretores, né? E dois, que o comprador não precisa também buscar várias imobiliárias, ele consegue terminar a jornada dele numa imobiliária só. Então, esse é o tipo, de novo, de grande benefício que uma plataforma como a da Loft consegue gerar para o mercado. É realmente uma situação ganha-ganha para todos os lados. Show de bola. João, a gente estava conversando, acho que semana passada, lá no evento da DIT, e você falou uma coisa...
que me chamou muita atenção, cara. Vocês levantaram as matrículas de, sei lá, milhões de imóveis. Eu não entendi, no Brasil todo, em São Paulo. Não, você podia repetir isso? Eu achei tão curioso isso, que aí eu queria até entender como é que vocês conseguiram fazer isso, né? Sim, no começo da operação, Felipe, a gente tinha que criar um modelo de precificação, porque os meus modelos de precificação da Maison, né, da empresa que antecedeu a Loft, eles só tinham dados dos bairros que a gente atuava. Jardim, Itaim, Vila Nova Conceição, Moema, eram poucos bairros. E a Loft precisava expandir para vários outros bairros. E como é que você expande? Você tem que criar um modelo de precificação, porque quando você vai para um bairro novo, como é que você sabe se o preço é a mesma situação que eu citei agora, né? Como é que você sabe se aquele imóvel está no preço certo ou não está? Você tem que pegar a base transacional. Qual é a base transacional disponível, né, e pública que existe hoje no Brasil? São as matrículas dos imóveis, que tem todo o histórico de todas as transações, né? Então, o que a gente fez no começo foi, a gente comprou as matrículas de todos os apartamentos, de todos os prédios, nos bairros que a gente atuava, e a gente digitalizou todo esse material para criar uma base de dados gigante. Então, foi literalmente dezenas de milhares de matrículas aí, e deu muito trabalho, custou muito dinheiro também. Imagino. E consegui criar essa primeira base, né? Mas só de convencer o cartório para parar para dar isso, né, já é uma... Na verdade, o cartório ele é obrigado a dar isso, viu, Felipe? Porque essa é uma informação pública. Então, o cartório, uma das naturezas do cartório de registro de imóveis é dar publicidade à transação imobiliária. E por isso que tem a segurança do registro imobiliário, né? Então, qualquer cidadão, se uma pessoa, por exemplo, quer saber por quanto foi vendido nos apartamentos em um determinado prédio, ele pode no cartório de registro de imóveis daquele onde está registrado aquele prédio e comprar todas as matrículas do prédio inteiro. Ele vai ter acesso a todas as transações daquele prédio, né? Então, claro que... Não, mas a minha questão não é nem a obrigação legal, é ele parar para fazer isso, entendeu? É um volume grande. Sim. Por outro lado, tem uma receita boa para o cartório também. Perfeito. Né? Então, o cartório também, como em São Paulo, boa parte dos cartórios já eram digitalizados, essa é uma receita muito boa, na verdade, para eles, né? Porque o trabalho adicional é pequeno. Entendi. Frente à receita que gera, né? Perfeito. É que eu sou de Maceió, né, cara? Em Maceió as coisas ainda estão um pouco menos digitais. João, então, a ONR tá chegando aí com mudanças importantes em todos os cartórios. Deus te ouça, cara. João, vocês certamente, quando começaram isso, você até viu pessoalmente as dores do mercado imobiliário e disse, pô, eu quero mudar isso. Né? O que é que nessa jornada você conseguiu mudar no mercado imobiliário e o que é que você não conseguiu mudar? E para o futuro, né? O que é que você quer continuar, que você ainda quer mudar? O que é que precisa ser feito ainda para acabar com alguma dor forte do mercado? Ótimo ponto, Felipe. Eu realmente acredito que a maior mudança que pode acontecer com maior impacto sobre o mercado imobiliário é a transparência de informação. E essa é uma batalha, porque, enfim, depois também teve a LGPD e tudo, que gerou também bastante discussão sobre isso. Mas eu acredito muito que a base para um mercado mais transparente, menos arbitrado e com mais liquidez é abertura de informações. Tá? E eu diria que acho que o grande ganho que a gente conseguiu, a gente levanta essa bandeira desde o dia 1 da Loft, né? Junto aos registradores que nos apoiaram bastante também na jornada, junto às prefeituras, enfim, e vários órgãos aí também. Então, o que a gente conseguiu, que foi muito bacana, que eu acho que ajuda aí a mudar o jogo, foi em São Paulo ajudar a prefeitura a implementar esse sistema de transparência de dados. Então, hoje, 100% das transações imobiliárias na cidade de São Paulo são transparentes e são divulgadas no portal mensalmente. Eu já tenho um histórico de 5 anos lá. Pelo cartório ou pela prefeitura? Pela prefeitura. Com base no ITBI, é isso?
Isso, com dados de TVI. Então, acho que esse é um legado muito importante que a gente deixou para o mercado. Todo mundo, essa é uma base pública, então qualquer pessoa pode acessar, né? E muito facilmente, enfim, descobrir o que está acontecendo no prédio, no bairro, na rua e assim por diante, fazer várias inferências e tudo, e ajudar numa boa tomada de decisão, né? O que eu gostaria de ver para frente, isso é uma parte que a gente conseguiu, mas a gente conseguiu uma cidade, né? São 5.500 no Brasil, né? E tem quem está, acho que tem um projeto que é muito importante, que está sendo liderado pela ONR, né? Que é esse que eu mencionei agora, de digitalização dos cartórios, em que cada imóvel vai ter um número único, como se fosse um CPF também. Eu acho que essa vai ser uma mudança que vai ter um impacto muito positivo para o mercado imobiliário como um todo. Ainda tem que entender se os dados provenientes da ONR vão ser públicos ou não. Deveriam ser, na minha opinião. Então, isso é algo que eu gostaria de ver acontecendo também. Quando você gera transparência, você tem muito mais previsibilidade, você tem muito mais liquidez no mercado. Então, é isso, o mercado americano que a gente atua agora, ele tem um nível de transparência fenomenal. Brutal. O mundo a tomar decisões de forma muito rápida e muito precisa. E o principal é que o maior beneficiado disso é o consumidor final, é o comprador e o vendedor, né? Então, esse é o tipo de mudança que eu gostaria de ver acontecendo no Brasil. Começamos por uma cidade, tem várias outras ainda, mas acho que foi um bom primeiro passo. Perfeito. João, e o contrário? O que é que o mercado mudou na Loft? O que o mercado mudou na Loft? Né? O que é que você não conseguiu mudar no mercado, que acabou que o mercado transformou a Loft? Entendi, entendi. Olha, eu acho que tem um processo que para mim ainda é muito difícil, que a gente achava que a gente ia conseguir melhorar um pouco. Inclusive, já tem leis no Brasil até sobre isso, que é a lei, por exemplo, da concentração dos atos na matrícula. Em tese, você consultando a matrícula, ou seja, um documento, você poderia tomar uma decisão de compra de um imóvel. E isso reduziria muito a burocracia também transacional de imóveis no Brasil. Mas essa é uma lei que acabou, no Brasil tem essas coisas, não pegou. Não pega, né? E aí a gente, enfim, continua tendo essa dificuldade. Você tem estados que você tem só de custos de certidões, você tem alguns milhares de reais. Imagina para uma pessoa que está comprando um imóvel de, sei lá, 300 mil reais, 200 mil reais, pagar 5 mil reais. Não, isso é uma loucura. Levantar as certidões de um imóvel e depois todas as implicações, porque não é só ter a certidão, você tem que levar para um advogado que vai analisar e vai entender qual o risco que aquilo tem. Então, isso é algo que a gente, enfim, tentou, a gente colocou muita tecnologia para acelerar o processo, mas é algo que a gente ainda vê que gera muita fricção nas transações aqui no Brasil. Né? João, uma curiosidade assim. Quais eram os nomes que estavam concorrendo com o Loft para a nova empresa? Felipe, quando a gente começou, a gente não tinha... como esse modelo já é buyer, que é o modelo pelo qual a gente começou, era um modelo que era muito intensivo, ainda é muito intensivo em capital, a gente não tinha nenhum nome assim, que era um grande concorrente. Tá? Quando a gente começou a operação... até o quinto andar, eles só faziam locação, né? E depois da gente estar operando durante um ano e meio, e a Loft cresceu bastante tudo, e começou o nosso marketplace, que o quinto andar criou um marketplace também de compra e venda. Então, no primeiro segmento, eu diria que a gente ainda continua, enfim, muito sozinho nesse mercado. No segundo segmento, o quinto andar é um competidor muito importante, que já está aí no mercado há 11, 12 anos, tudo.
No terceiro segmento, que de produtos financeiros, é um segmento um pouco mais pulverizado. Então, existem outras empresas já hoje que fazem seguro, ou toda essa parte de fiança para locação residencial, e tem outras empresas que fazem originação de financiamento imobiliário, inclusive os grandes bancos, né? Então, esse é um mercado um pouco mais aberto, um pouco mais competitivo, mas a Loft tem uma liderança grande nesses dois segmentos aqui, né? Cara, e vocês cresceram muito rápido, muito e muito rápido, né? Se alguém estiver passando por um momento desse, né, de crescimento acelerado da sua empresa, seja startup, não seja, quais são as lições que você aprendeu nessa jornada? Qual é o conselho para a pessoa não sofrer o que você sofreu? Cara, eu acho que, assim, o crescimento acelerado, eu não acho que o crescimento acelerado seja uma coisa boa, tá? Eu prefiro um crescimento um pouco mais ordenado. Mas a gente também tinha que aproveitar o momento que o mundo inteiro estava vivenciando, né, para a gente conseguir, enfim, se aproveitar e ter esse crescimento acelerado. Eu acho que tomar essa decisão olhando bastante no longo prazo, o impacto de um crescimento acelerado, quando você cresce de forma muito acelerada, você acaba contratando muita gente num período curto de tempo. E aí você tem um risco grande de danificar a cultura da empresa. Então, quando você cresce, por exemplo, de 200 pessoas para 1.500 pessoas em um ano, é muito difícil você garantir a coesão de cultura nesse período de tempo. Eu não consigo. Então, muitas das vezes você adicionar mais gente não resolve o problema, você cria mais problemas também. Então... Mas isso é meio que uma exigência dos fundos para poder alcançar as metas, né? Os guidance lá do business plan, não é isso? Sim, sim. E acho que essa é outra dica importante, porque muitas das vezes eu vejo que alguns empreendedores tomam decisões muito baseadas em como agradar o investidor. E no final das contas, eles deveriam tomar decisões baseadas no que é melhor para a companhia, né? E não para atender uma demanda de crescimento super acelerado do investidor também, né? Em tese, esses dois deveria haver um alinhamento de interesse entre os dois, mas às vezes o investidor também quer um crescimento, quer propor ou impor um crescimento mais rápido do que o empreendedor acha que deveria estar acontecendo. Então, enfim. Isso é clássico, não só em startups, no setor imobiliário a gente sofreu muito com isso, né? A visão do mercado financeiro, a questão do crescimento acelerado, dessa capacidade de entrega, de cultura, de processos, né? É muito complicado. Eu acho que é meio que eu vejo que tem dois tipos de crescimento, aquele orgânico ali, né? O Jim Collins ali, de 20% ao ano, né? E esse acelerado, que meio que franquia gosta disso também, né? Você vai na frente e sabendo que a cozinha está suja, né? Mas em algum momento vai para dar uma parada para organizar, né? Uma coisa bacana de um empreendedor imobiliário aqui de São Paulo, que falou isso. Ele falou: João, o problema é que os relatórios são trimestrais no mercado financeiro e as decisões ali de compra e venda são muito de curto prazo, e o ciclo do mercado imobiliário é um ciclo maior, né? Então, você tem um descasamento de ciclos aqui que, às vezes, gera muita entropia, porque você tem expectativas diferentes, né? Então, geralmente, uma empresa que está desenvolvendo um projeto imobiliário em São Paulo, se for construir um prédio no Jardins, você vai ter um ciclo de 5, 7 anos aí entre comprar as primeiras casinhas e formando o terreno e até o prédio estar pronto. E às vezes, a turma ali quer um resultado mais imediato do que o ciclo consegue oferecer. Perfeito. Né?
João, outra curiosidade, cara, você aprendeu a contratar pessoas, a identificar talentos, quem é o tipo de pessoa que você quer do seu lado, e como é que você aprimorou, lógico que você não estava na linha de frente da contratação de todo mundo, mas como é que você consegue? Dá uma dica para a gente sobre como tentar acertar um pouco mais na hora da seleção de uma pessoa. Tem um executivo que trabalhou com a gente durante bastante tempo, chama Bruno, e ele tem uma tese muito bacana que é sobre o círculo e o quadrado, né? No final, nunca existe um encaixe perfeito entre o perfil que a empresa está buscando e o perfil da pessoa, porque um é um círculo e um é um quadrado, né? Por mais que eles estejam parecidos ali, sobrepõem um com o outro, né? E o que é muito importante é você entender se tem esse fit acontecendo bem, tanto do momento da pessoa e o momento da empresa e o perfil que ela tem. Então, entender se, por exemplo, às vezes a gente fala, será que a cadeira é muito grande para a pessoa? Ou, ao contrário, será que a pessoa é muito grande para a cadeira? Né? Então, você tem esse ajuste de momento e fit ali. E depois ter todo o lado de alinhamento cultural. Eu acho que é muito importante que você consiga testar nas entrevistas também se as crenças e valores daquela pessoa estão alinhados com o que você está construindo no longo prazo. Porque, no final das contas, o que faz a turma querer ficar com você no longo prazo não é o salário de agora e tudo, é muito mais acreditar que vocês estão construindo algo, enfim, que você esteja alinhado entre o que a pessoa está querendo para a vida dela e o que a empresa está querendo construir também. Então, eu acho que você ter esse alinhamento é muito importante, né? Tem alguma pergunta que você sempre faz nas suas entrevistas? Que eu faço ou que eu recebo? Não, que Não tem. você, não, nas entrevistas que eu falo de seleção de pessoas. Na hora que você vai selecionar alguém, tem alguma pergunta que é de lei, que essa aí você sempre faz? Não, assim, não. Tem uma dica de novo desse executivo que eu gosto muito, do Bruno. Ele pergunta geralmente de esporte. E para entender se é uma pessoa, se você quer uma pessoa com um nível de competitividade grande, né? E aí você acaba conseguindo entender um pouco se a pessoa responde se ela fala que se ela conta o esporte que ela joga e ela já explica como você ganha, como você perde, geralmente tem uma relação maior com um perfil mais competitivo. Mas isso é uma regra, né, Felipe? Então, não tem uma pergunta, de novo, não tem uma bala de prata para um processo como esse, né? Você tem é uma série de, enfim, de pontos ali que você tem que ir perguntando. Mas eu acho que a entrevista também é um dos processos. É muito importante você conversar com outras pessoas com quem essa pessoa trabalhou também. Então, ter esse background check também é importante. Porque tem gente que é muito boa e não vai bem em entrevista, né? Então, como é que você identifica? Você sabe, João, que o mundo valoriza o extrovertido, né? A pessoa que fala bem e tudo. E eu sempre fui introvertido e aprendi a me extroverter, vamos dizer assim. Mas nos processos seletivos, a gente valoriza muito isso. A pessoa fala bem, papapá. E um belo dia eu estava contratando um designer e ele não conseguia falar. Ele era incapaz de falar. Era uma coisa assim, assustadora. Ele, assim, é assim, um minuto de entrevista, eu falei, pô, o que é que eu estou fazendo aqui? Esse rapaz, será que ele é retardado, alguma coisa assim? E aí eu falei isso, e daqui a pouco ele, peraí, né? Mas por que que eu chamei ele para aqui? Qual é o trabalho? É designer. Eu não preciso que ele fale em público, eu não preciso nada disso. E o portfólio dele era excelente. A maneira que ele tinha de falar e se comunicar com o mundo e que me interessava era exatamente o produto da arte dele, o design dele, que era fabuloso. Contratei ele, foi uma belíssima contratação, tá entendendo? Mas quase que eu estava exigindo da pessoa algo que eu não precisava dela, né? Então, acho que é muito dentro dessa linha aí, né? Mas, João, a Eu gente... ouvi uma frase sobre introvertidos e extrovertidos que é: as pessoas mais silenciosas têm as mentes mais barulhentas, né? Verdade, verdade. Então,
É isso, né? E era o perfil de cada um. Eu acho que é uma habilidade, acho que você conseguir se comunicar bem é muito importante, porque o grande problema do mundo, né? É a falha de comunicação, né? Mas você tem muita gente talentosa que, enfim, que se comunica de forma diferente, como você colocou, né? E aí é o nosso papel aqui de conseguir identificar quem é cada um deles e qual é o lugar certo para essas pessoas. Em qual cadeira... Qual é a cadeira dele, né? João, cara, obrigado aí, chegamos ao fim, belo papo, terei várias dúvidas aí sobre a história da Loft sua, e eu queria deixar para você agora, para você finalizar com algum recado final que você queira dar. Legal, Felipe. Não, só agradecer o convite aqui, acho que é muito importante aqui para o nosso mercado como todo mundo ajudar nesse processo de transparência e reforçar a importância que isso tem para o mercado como um todo. Se cada um nas suas cidades fizer esse papel junto às prefeituras, junto ao setor público, para a gente conseguir ter mais transparência, a gente vai gerar um mercado imobiliário muito mais dinâmico, muito mais líquido do que a gente tem hoje aqui. Né? Isso impacta a vida de todo mundo. E não tenha dúvida, se a DIT puder ajudar de alguma maneira, institucionalmente a gente vai estar sempre à disposição aqui. Viu? Ah, vamos lá, vamos falar. Sem prazer. Valeu, João. Um grande abraço. Sucesso. Abração. Pois é, amigos. Termina aqui mais um podcast Além da Curva. Quem quiser ficar por dentro das ações e novidades da Adite Brasil, pode visitar o site www.adite.com.br. E quem quiser conhecer mais sobre os grupos Mastermind e as soluções de funding da Match Academy, pode acessar o site www.matx.com.br.